Boa tarde ou bom dia, não sei, depois das 11, depois do meio-dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Então o Tio Retalha tá aqui de volta, dessa vez não é com o Sam Fischer, também não é com Snip Assault. Eu tô trazendo dessa vez até com facecam, olha que bonito, cara, não eu no caso, o vídeo. Dessa vez é um vídeo sobre justamente sobre configurações. O pessoal vira e mexe pergunta na minha live: ah, o que você tá usando de configuração de vídeo, de áudio? Então vou explicar um pouquinho, só antes uns lembretes, né? No caso, se você tá procurando camisetas geeks nerds do Mario, do Luigi, do Meligeni, futuramente do Retalha, o caminho é l4pstore.com.br. Lá você usa o cupom de desconto Retalha, é só isso, o cupom tá aí embaixo na descrição do vídeo, e daí você tem 15% de desconto. Outro detalhezinho muito importante é que se você estiver procurando peças e periféricos aí, o caminho é ngstore.com.br. Dá uma passada lá que tem esse fone do Retalha, que é o Corsair Vengeance 1500 V2. É um dos melhores fones que eu já usei, acho que na minha vida. Também tem a Lethal Host. A Lethal Host é a empresa de TS, tudo na descrição aqui do vídeo. É a empresa de TS que fornece o TS pro Retalho TeamSpeak, o servidor de voz sobre IP, pra eu fazer as lives, no caso, jogar junto com os assinantes do canal da Twitch. Então dá uma olhada aí nas parcerias do Tio Retalha, que vale a pena sim. Voltando ao vídeo aqui, então, todo mundo pede sempre um vídeo: ah, configuração Retalha, o que você tá usando de mira, por que tua mira é colorida, tá ligado? Por que você fica aparece azul quando você tá atirando, rosa quando você mata o cara, vermelho quando você dá headshot? Então vamos ao vídeo, senhores. Primeiro de tudo aqui, ó, nas opções, a gente tem os controles. Ah, Retalha, você usa quanto de Sense no mouse? Cara, no jogo eu tô usando 3% e no meu mouse eu tô usando 1600 mais ou menos. Eu não lembro agora de cabeça, eu acho que é 1600. Veículo, eu não sou padrão pra falar de veículo, só pego de zoeira mesmo. Então tá em 14%, foi uma Sense que eu achei mais agradável. Não é Sense perfeita, tá? Ainda tem, às vezes na hora de controlar o TV eu tenho alguns problemas, ou na hora de virar a torre do tanque. Então sempre tem essas questãozinhas aí, já que nas opções avançadas dos controles, pessoal, vocês podem ver até que tem Soldier Zoom Sensitive. No caso, é a sensibilidade com zoom. Então isso você consegue alterar. Mais avançado ainda tem essas opções aqui, ó. Você tem, ó, Iron Sight Sensitive. Aqui eu não sei, Decouple Aiming from Turning. Eu não sei o que era, nunca ativei. Aqui, meu, você tem as configurações manuais de cada mira. Ou seja, Iron Sight é a mira de ferro, né? Então é a mira aberta, no caso. Close Range seriam as RDS, os pontos vermelhos, holográficos. Já aqui na Magnified é quando você tem um ponto vermelho e você tem aquela segunda opção que você coloca, se eu não me engano, até no lugar do laser, se eu não me engano, que laser, lanterna, você tem a opção de mira com certo zoom, né, Magnifier. Então aqui você tem ali, ó, IRNV, FLIR, então já tem esse tipo de sensibilidade, você consegue alterar. Medium Range seriam as 4x e 3x no caso. Tem certinho especificado na hora que você vai colocar a mira da arma. Long Range já são as 6x e 8x. E Very Long Range é do JB Sniper, de 14x e 40x no caso. Eu acho que eu só peguei uma vez uma quarentona, né? 40x. Então voltando aqui, coeficiente também, não lembro pra que serve. Deixa aí do coeficiente. Já que no gameplay, essa vai ser a mais interessante, que o pessoal queria saber mesmo. Aqui, cara, eu deixo tudo pra apertar, por exemplo, Weapon Zoom, no caso, é o zoom da arma, eu deixo clicando, no caso, não é um clique e desclica, tá ligado? Eu deixo apertado o mesmo botão. Soldier Sprint, mesma coisa, Vehicle Boost, Steady Scope, no caso, que é pra você manter a mira de sniper parada, né, sem o efeito da respiração. Deixo também pra apertar o Shift. E vamos pras opções avançadas, tá? Opções avançadas, galera, o que a gente tem aqui? Uma opção nova que veio até no último patch é esse Parachute Auto Deploy. Então você que tem um sério problema de abrir o seu paraquedas, meu amigo, tá aí, seus problemas acabaram. As organizações Tabajara ativaram essa opção aqui. Já ativou essa opção, ele, numa certa altura ele vai abrir sozinho e aí não tem perigo de você morrer. Eu acho. Pode ainda bugar. Soldier Auto Leaning tem aqui também, mas isso não me interessa, o que eu quero saber. Cara, eu vou falar do minimapa. Tá? Eu não vou falar muito das outras opções, porque, por exemplo, aqui, ó, o Vehicle Basic Reticle, não, cadê, esse daqui, ó,
que o Hit Indicator tá aqui embaixo. Aqui os HUDs. Eu não vou falar muito disso porque o meu, cara, tá muito simples. Eu não... Uma vez desconfigurou e eu não tive paciência de voltar porque, cara, olha, olha o tamanho da barra de rolagem. Olha o tanto de opção que você tem pra mexer. Então você tem aqui Friend HUD, então você pode mudar o HUD dos seus amigos, no caso, tipo, como que seus amigos vão aparecer, os caras do seu time. Então é muita opção e eu acabei, como eu não jogo mais competitivo, eu acabei deixando bem de lado isso. E eu vou tratar hoje basicamente do minimapa aqui. Então meu minimapa, vocês podem ver, tá em 150%, background visibility é 100%, então não tá... Ele não tá opaco, né? Ou ele é opaco, não sei qual que é o significado. Ele não, tá em, ele não tá transparente, pronto. E com size 125% e com os visibility 83% também, o default scale dele tá em 50%, né? Ele sempre vai estar 50%, não, 50 metros. E com os scales, os ícones eles vão ficar numa escala conforme o mapa aumentar ou diminuir, então pra não ter aquele problema de tampar o mapa inteiro. E ele vai rotacionar conforme eu estiver girando. Pode ver que aqui, ó, meu minimapa tá em 150%, é desse tamanho aí que eu uso. Vamos voltar aqui no gameplay, Advanced de novo. Outra parte importante é essa daqui, ó, Soldier Ripify Reticle. Que é isso, Retalia? É o famoso crosshair, né, que a gente conhece no CS. Aqui é o Ripfire que a gente chama, no caso, atirar sem a mira, né. Então eu uso em 89% aqui. Quanto menor aqui, ó, você pode ver que ele fica mais fino. Quanto maior, olha como ele fica grosso, ui. Visibilidade, mesma coisa, deixa eu voltar aqui para os meus 89% da vida. Visibilidade, no caso, ó, não tem hipfire, não tem crosshair. E aqui você muda as cores, você faz a combinação. Então, se eu tirar o vermelho aqui, ó, ele vai ficar verde. Ó, se eu adicionar vermelho com verde, ele fica amarelo. Então, basicamente, as aulinhas de artes aí do ensino básico que todo mundo teve, pessoal. Outra opção aqui, ó, Soldier Optic Reticle. No caso, é que cor você quer que seja o seu ponto vermelho. Então, no caso aqui, primeiro você controla o tamanho dele, o size. Então, 150% ele vai ficar uma bolona, mas isso daqui pode tampar muitas vezes, você não vai conseguir ter noção. Você precisa acertar, o cara tá só com a cabeça pra fora do da posição de defesa. E aí você não sabe, às vezes você coloca uma mira grossa dessa, você não consegue saber como você vai atirar. Você não consegue saber, tipo, onde tá a cabeça direito, se o tiro tá pegando ou não. Então eu deixo aqui 90% e poucos, tá ótimo. Glow é o brilho dele, então pode ver, ele ficou fininho aqui. 300% ele engrossou totalmente, às vezes você pode aumentar ele e diminui o glow, tá ligado? Aqui, ó, diminui o glow, pra ver se vai. Então deixa eu voltar pros 94%, 300% glow. Mesma coisa, mira, aulinha básica de arte, senhores, a cor da mira. Vehicle Basic Reticle, também aqui você muda que cor você vai ter no seu... maldito, no veículo aqui. Então aqui tá tudo branco, posso deixar vermelho, azul, preto. Tem gente que usa preto, posso deixar rosa. Vamos deixar branco aqui também, não jogo tanto de veículo pra alterar isso daqui. A do Chase, no caso, é quando o veículo tá em terceira pessoa, tá bom? Então, o veículo tá em terceira pessoa aqui. Eu quero aumentar, no caso, pra eu ter mais noção de onde tá a mira. Então se aumenta aqui no size. Helicóptero no Jet Pilot HUD aqui, não vou alterar, não me interessa. O que eu queria mostrar pra vocês é esse daqui, ó, Hit Indicator, guys. Quanto que eu uso? Eu uso 150% de size e justamente visibility 100%. Então é um negócio que mostra bem que o cara tomou tiro, tá ligado? É pra deixar bem, bem definido. Outra coisa é Damage Type Based Shape. No caso, o Hit, conforme ele der mais dano, ele muda de tamanho. Então ele pode ter um tamanho menor ou maior conforme o dano. É isso daqui que funciona essa opção no Hit Indicator. Vamos às cores dos hits. Eita, Hit Indicator normal, ou seja, eu só dei hit no cara, como vocês estão vendo aí na tela. Vou estar colocando também um videozinho. É azul, azul pra vocês, tá? No meu caso, se você tem algum problema de daltonismo, desculpa. No meu caso é azul. Já no caso, quando eu dou um headshot, eu deixei 93%, no caso pode ser 100%, tanto faz, dá no mesmo aqui. Eu deixei vermelho, pelo padrão até do Hardline, que a gente jogou, isso daí já tinha no Hardline também, e é bacana. E aí você sabe quando você dá HS e quando você não dá. Então é muito bom pra você se basear se falta muito pra matar o cara ou não. E no caso, Hit Indicator for Less for Kill Shots, ou seja, o cara tava com pouca vida, eu acertei o peito dele, tá? Não foi um HS, e o cara morreu, faleceu, ele vai aparecer um dano rosa.
Ah, mas é um arco-íris. Eu prefiro que seja um arco-íris e assim eu tenho uma boa noção do que tá acontecendo no jogo. Pô, às vezes eu dei 300 mil hits no cara, dei 2 HS, mas 40 hit azul. Porra, como o cara tá vivo ainda? Então eu tô usando essas opções de cores aí. Vocês estão vendo no videozinho, vou mostrar bem rápido um pouco também aí. Bom, voltamos ao áudio aí, senhores. E no áudio eu deixei 1% aqui o master, né? O volume geral. Porque vocês podem ouvir aí, ó. Tem um drone passando ali, um AV passando em cima, então ele ia ficar me incomodando. Acabei deixando só em 1% zerado, mas por padrão, normalmente, quando eu tô fazendo live, eu deixo aqui, ó, em 12%, pra conseguir fazer uma mixagem com música mais tranquilo. Quando eu jogo verso DSL, velho, essa daqui vem lá pros 28%. É a mesma coisa, quando eu jogava competitivo, cara, eu subia, tipo, sempre ao máximo, que daí, cara, você não tem música, você tem pouca gente falando no TS, e aí você busca justamente. Ter uma noção maior de som. E ativava também o War Tapes. O War Tapes pode ver, ó. O som vai aumentar. Ó como tá maior aqui no caso. Então vamos ativar aqui, ó. Save. Olha, eu ouço tudo agora. Cara, eu fico praticamente surdo. Ó o tiro. Ó. Agora vamos testar só no headphone aqui, sem o War Tapes. Ó, já cai bastante, eu já não ouço tanto meu passo. O tiro também já mudou uma qualidade sonora, tá ligado? Então, quando eu jogo o verso da SL, eu subo muito o som. Já quando eu tô mais tranquilo, sem nada, tô jogando casualmente, não tem problema. Isso daqui, de resto, surround, VoIP ativado, quando eu não tô a fim de ouvir, VoIP é o zero. No caso, VoIP reduz volumes, então aqui ele tecnicamente reduz o volume do jogo. Quando está falando, quando alguém tá falando pelo VoIP, não sei nem porque tava ativado, era pra deixar desativado. E finalmente a opção vídeo que muita gente queria saber. Eu jogo 1080p porque, como eu faço live, se eu não usar a resolução nativa do meu monitor aqui no jogo, em qualquer jogo, ele desregula o meu segundo monitor. Consequentemente, meu chat vai ficar torto, não vai ficar certinho igual deveria ficar. Então por isso eu tenho que usar 1080p. Infelizmente, eu me quebro jogando CS, jogando BF, porque a cabeça do boneco fica muito menor. 144 Hz por padrão. Às vezes quando eu baixo pra 120, porque eu nunca jogo a 144 FPS no quando eu faço live. Normalmente eu jogo a 100, 120 às vezes. Full screen, brightness 50, né? O brilho no caso 50. V-Sync, que é o vertical sync, eu deixo off, não me interessa. Field of View, FOV, horizontal, é isso que importa aqui, pessoal. 102%. Então eu já usei 91%, hoje em dia eu passei pro 102%. Field Scale, with the ADS, no caso, que é o. É quando. O que acontece aqui, ó? Eu desativei. O que acontece? Aqui ele deu um puta de um. Ele deu um baita de um zoom, tá vendo? Ó. Já se eu ativar aquela opção, o que que ele vai fazer? Não, calma aí, não é vertical sync. Ops, opção errada. Errou! Aqui, ó. Se eu ativar ele, acontece, ó. É mínimo, ele mantém o FOV geral, tá vendo? Ele só bota a mira e ele não dá aquele zoom. Então eu deixei essa opção ativada, eu prefiro assim. Demorei pra me acostumar com ela quando eu jogava competitivo. Field of Veículo tá errado, não leve isso por exemplo. Motion Blur zerado, nada de Motion Blur. Resolution Scale, que é uma opção que puxa muito FPS. Se você tiver problemas de drop de FPS, provavelmente sobre Resolution Scale deve estar alto. 100% é o mínimo pra você ter uma qualidade boa de imagem. Tá, se eu botar aqui, ó, em 140, 150%, vamos ver pra quanto que vai meus FPS. Eu sei lá, deve ter ido pro. Ah, baixou? Não, não salvei, eu acho que é a opção, né? Não salvei, sim. O jogo fica mais bonito, mas como é que eu tô no test range, então não vai baixar, vai ficar tranquilo os FPS ali em 122, não tá tendo combate. Mas eu sempre deixo em 100% pra ter um consumo menor dos meus. Das minhas peças, né? Então, placa de vídeo, processador, no geral. E, cara. Gráfico pra mim é no low, o que me interessa é desempenho e não qualidade, pessoal. Eu busco isso tanto quando eu jogava competitivo, hoje em dia fazendo live mesmo, mesma coisa, porque eu sempre tenho uma. Eu perco 40, 60, às vezes 80 FPS fazendo live, sem zoeira. É muita coisa, então não dá pra eu jogar com tudo no médio, com tudo no high, sem condições. Além do que, quando eu jogava com tudo no high, era várias vezes meu DirectX crashava, velho. Eu já tive. Várias vezes esse problema de DirectX crashar, a live crashar também, porque a live tá usando GPU, além da CPU, e aí o DirectX é da GPU. E aí, consequentemente, você tem que reiniciar a máquina para poder voltar o DirectX ao normal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Todo dia, segunda a sexta, no caso, live a partir das 6 da tarde em twitch.tv/retalha. Entra lá que eu te espero com BF, com CS, H1Z1, GTA V.
A zoeira é lá todo dia, pessoal. Meu negócio é fazer live. Vídeo não é muito meu forte, vocês podem ver pela qualidade desse vídeo. Mas tamo junto aí. E nos vemos pelos pubs, nos vemos pelo Versus da SL. Aliás, o Versus da SL é só você jogar 15 vezes no mês de agosto, lá com o Air e tudo, que daí você consegue participar de um sorteio para uma cadeira gamer da SL, que é muito top, então vale a pena. Qualquer dúvida, entra na live do Retalho a partir das 6 da tarde. Se eu não for fazer live, se eu for atrasar algum dia, eu aviso sempre no meu Facebook, facebook.com/oretalha, e também no Twitter, twitter.com/oretalha, são as duas redes sociais. Segue lá, também segue aqui no YouTube. Se gostou, joinha. Se não gostou, seja bem-vindo ao canal também. Pode dar o dislike à vontade. Tamo junto, pessoal. Fui nessa. Adiós. Até as lives.